O espaço Soluções de Crédito, ele tem o objetivo de orientar os empresários quais são as linhas de crédito disponíveis no mercado, através de uma plataforma em parceria com a Serasa. O empresário, ele consegue estar identificando a linha que melhor lhe atende, colocando, já gerando o CNPJ, conseguindo consultar, e dentro da política de crédito do banco já está orientando. Vem uma lista de sugestões das linhas que ele pode estar adquirindo, e o empresário vai poder estar clicando e fazendo a solicitação na hora. A gente pode dizer que é um crédito já pré-aprovado, pois já passou pelo score da Serasa e também dentro da política do crédito. E na próxima semana o banco entra em contato para estar celebrando essa parceria ou não.